E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera, tô muito de boa hoje. Muito de boa mesmo, porque vocês sabem que a gente tá prestes a se mudar. No vídeo anterior eu mostrei pra vocês a minha casa nova, a casa que eu peguei nesse ano de 2019 pra arrepiar aqui nos vídeos. Caso você não assistiu esse vídeo que eu tô falando, ele tá aparecendo aqui embaixo aqui, ó. Vou deixar o link na descrição, você acessa ele e já deixa o like também, né? Lógico. E hoje, o que que eu tenho que fazer? Como eu vou me mudar pra casa nova essa semana, provavelmente amanhã ou depois, tá ligado? Vai ser muito rápido essa mudança. Eu tava um pouco mal, aconteceram algumas coisas, por isso que nos últimos dias eu andei vacilando aí nos horários de vídeo, mas os vídeos aqui no canal, meio-dia e 6 horas. Todo dia de 2019 vai ser meio-dia e 6 horas. E hoje eu preciso começar os corre pra mudança, tá ligado? Eu preciso me mudar, só que eu tenho que ir atrás de um monte de coisa, tem um monte de coisa pra mim atrás ainda. Eu tenho que ir atrás de algumas coisas pro meu quarto, eu tenho que ir atrás de algumas coisas pra casa, tem muita coisa pra mim atrás. E eu vou passar na casa de um amigo meu aqui agora, porque eu vou levar ele junto comigo pra ele me ajudar, né? Afinal, fazer isso sozinho é muito chato. Meu carrinho tá aqui, tá ligado? Mano, tá calor aqui na minha cidade, hein, galera? Tá muito quente aqui em Londrina. Deixei até o teto aberto aqui, né, mano? Então, pra já começar a ir atrás dessas coisas, eu vou passar na casa do meu amigo Eduardo e ele vai lá comigo. Mas eu vou mandar uma mensagem aqui pro Dentinho e pro Marco também. Eu vou perguntar pra eles se eles não querem ir junto. Vamos ver se eles vão querer. Ô, Dentinho, vamos fazer um corre aí, mano, de umas coisas novas pra casa lá. Comprar algumas coisas, gastar o dinheiro, que triste. Agora, deixa eu mandar um áudio pro Marco. Aô, Marco Velho, vamos comprar umas coisas pra casa nova, meu filho, bora. Pronto, mandei o áudio pros dois. Agora, vamos lá no Eduardo e vamos esperando nossos amigos aqui responder pra ver se eles vão lá com nós. Vamos ver se vai dar certo. Vai começar a mudança e mudança é difícil, é complicado. É uma zona a mudança. Seus horários, as coisas que você faz, fica uma bagunça, fica uma zona. Vamos lá, né? Ligamos o trem aqui, a nave. Vamos que vamos, rapaziada. Daquele jeito. E aí? O que tá pensando fazer hoje? Vai pra dentro. Você vai de moto? Hã? Você vai de moto? Bora. Então vamos? Bora. Vem comigo? Bora, vamos. Então vamos. O que você tá pensando fazer? Mano, preciso correr atrás de um monte de coisa pra casa nova, viado. Então bora. Então vamos. Meu Deus! Rapaziada, essa doeu na vida, hein, mano. Vamos indo lá? O Marco me respondeu que eu tenho que ver o que, que ele me mandou. Enquanto eu tô dirigindo, não dá pra mexer no celular, entendeu? Então vamos indo lá. Deu uma passada aqui na casa nova, porque eu preciso ver o que eu preciso comprar pra ela, tá ligado? E ter algumas ideias aí do que eu preciso na mudança. E o Eduardo é a primeira vez dele aqui na casa. Ele viu o vídeo da casa, mas ele não veio aqui ver, porque, mano, eu tava resolvendo um monte de coisa, tipo, por fora, tem contrato, quebrou um cano, tá ligado? Então a gente acabou nem vindo aqui na casa. Só eu mesmo e meu pai que acabou vindo aqui pra dar aquele trato. Tá preparado pra entrar na mansão 021? Mano, você já tá até trajado, né? Maluco, só essa fachada aqui, mano, é isso. Mano, que casa louca, chega, viado. Já tô. Chega aí. Vamos. Tá pronto? Maluco do céu. Mano, olha o tamanho dessa porta, mano. Dá uma olhada. Porta de rico, cuzão. Dá uma olhada. Entra aí, mano. Mano do céu. Mike, nossa, olha essa luminária, mano. É maior pessoalmente ou pelo vídeo? Mano, é maior pessoalmente. Olha o tamanho disso, velho. É grande, né, Odor? Bonito essa parada aqui. Ainda tem que fazer o tour pela casa ainda, vou fazer o tour pela casa, você vai curtir. Ah, viado, deixa eu ver essa aqui, não, pera aí. Tem que ter o tour, porque olha o tamanho. Olha, mano, tem um espelhão aqui, ó, tá ligado? Já manda um salve lá. Ó, 021, hein, parceiro. Vai ser bom pra tirar umas fotinhas, ó. Eduardo, se eu chamar você pra morar comigo, o que que você acha? Então, mano, a gente tem que conversar. Por quê? Uma vez você já me chamou, minha mãe embaça. Tá embaçado lá em casa, mas dá pra pensar aí, dá pra gente conversar. Eu acho, mano, que a mãe dele não vai deixar ele sair de casa, não. Morar com os amigos, tá ligado? É muita aventura demais pra um coração. Mano do céu, olha essa piscina, mano. E agora?
Tiozão do céu! Grande, né, mano? Mano! Viado, a piscina faz um L, mano! Faz um L. A piscina da casa, galera. Sacada, mano. A piscina da casa é enorme, Eduardo. Tá, tipo, abismado ali. O Tijotão já trouxe pra cá, já deixei ali. Olha essa Tijota, não ficou linda aqui. Ficou essa? Olha esses vidros aqui. Colocar um sofazão aqui, Mike, ó. Fazer uma sala, né? Colocar um sofazão, nossa, colocar uma... Eu sabia que precisava fazer uma sala de game. O que você acha? Nossa, dá bom, hein? Hã? Dá bom, vai hein? Ficar jogando assim. Tu se, colocar... Se você criar coragem, né? Pra vir morar aqui. Eu vou. Você acha que você eu vem? Vou. Eu vou pensar no seu caso, Mike. O que vocês acham, galera? Vocês acham que o Eduardo deve vir morar aqui comigo? Vocês acham que tem mais gente que deve vir morar aqui? Comenta aqui abaixo, porque eu vou estar lendo todos os comentários, eu vou estar de olho. Agora, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma geral aqui na casa, vou dar uma olhada, vou mostrar ela melhor pro Eduardo. E pra vocês, eu vou fazer um vídeo de tour pela casa, porque, mano, a casa é muito, muito grande. Tem mais de 5 quartos essa casa, tá ligado? Tem muita coisa aqui dentro pra me mostrar. Tem que rolar um churrasco hoje, hein? Dá uma olhada no tamanho dessa churrasqueira, é mano. É grande, né, mano? Já tem hoje até tem uma que tem que ter uma carninha hoje, hein, mano? Então vamos ver, né? Antes de churrasco, de qualquer coisa, eu preciso arrumar algumas coisas pra mim se mudar. Então, eu vou numa loja pra mim ver se consigo comprar um ar-condicionado. Tô precisando de um ar-condicionado. Da outra casa, eu tenho, só que o ar-condicionado é da casa. Então, na hora que eu sair, eu não vou poder levar o ar-condicionado. E aqui, pelo que eu vi ali no quarto que eu quero pra mim, não tem ar-condicionado. Tem entrada, mas precisa colocar, tá ligado? Então, acho que eu vou lá no Walmart, né? O Walmart tá salvando sempre. E vamos ver se tem lá esse ar, não sei, vamos ver. Cheguei aqui no shopping, tá ligado? Já passei numa loja ali, vi uns ar-condicionado. Não sei se é o que eu tô precisando. O Eduardo teve que ir embora, tá ligado? O Eduardo foi embora, vazou. Mas na verdade não é porque ele me abandonou não, é porque ele trabalha, tá ligado? Ele trabalha num hospital à noite. E como tá dando horário, ele pegou e já foi. Porque ele tem que correr pra bater o cartão dele. Mas o Marco tá aqui comigo. E aí, mano? O que você veio fazer aqui no shopping? Eu vim atrás dos negócios pra casa, mano. Ixi, essa casa... Oi, essa camiseta aí, tá igual a executiva. Ah, eu tô bonito, né, mano? Tô não, bonito, não. Não. Sou bonito, sou bonito. Os amigos estão meio convencidos, mas vamos esperar aqui, ó, um negócio pra nós comer. Comer aqui uma porçãozinha que eu tô, mano, tô com muita fome. E aproveitar que também que eu já não tô mais de regime. E eu não sei não, mas eu tô perto aqui, ó, da máquina de pegar celular. Eu tô achando que eu vou acabar indo lá. Vamos ver, que se eu vou criar coragem, tá ligado? Fala pra você, eu tô quase morrendo de fome aqui. Mas agora tá chegando. É, aí olha sim. A mãe da porção, eita, mano. Amigo. Nossa. Tem um cheiro bom, velho. O bagulho é bom mesmo. Vou comer. Nossa, tá gostoso, mano. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos comer aqui agora e eu vou encontrar com o Dentinho. O Dentinho vai encontrar nós aqui, que ele quer ajudar também nos negócios toda a casa. Agora é só você um pouco rápido, né? Porque senão vai esfriar. E olha quem apareceu aqui, ó, cidadão. Olá, gente. Meus amigos, tudo bom? E aí, seus loucos da cabeça? Você tá pronto? Eu tô pronto. Eu tô até com medo, rapaz. Meu você Deus. Você vai ver a casa nova hoje. Eu vi ela em vídeo. O que você acha? Ai, papai. O Marco também tá aqui? Você não foi lá ainda? Não, não fui. Eu quero ir, quero conhecer. A mansão 021. Vamos ver se é que nem no vídeo mesmo. A mansão 021. A mansão, vamos lá. Esse que é meu medo, ser igual a um vídeo. Nossa, meu Deus. E o Jack? Você vai com nós, Jack? Hã? Será que ele vai querer ir lá ver a casa? Ah, quero ver. Abre a porta. Vamos, Jack. Que ele não entra. Vamos. Olha lá. Vamos, Jack. Jack. Já tá pronto pro rolê. Acertou ali, ó. Vamos ver a reação do Jack, galera. Para que chegar na casa nova. Vou mostrar pra vocês a reação do Jack na casa nova. No vídeo da abertura, vocês viram que ele tava bravo com o drone. Mas eu vou mostrar pra vocês como ele gostou da casa, tá ligado? Porque a casa é muito grande. Então vamos? Vamos. Partiu. Jack vai filmando aqui o rolê pra nós. Meu Deus do céu. Tem um banheirinho aqui, tem um cagado, mentira. Né? Como que fala isso aqui? Acende a luz daquilo ali? Hã? A luz daquilo ali acende? Lustre? É! Ah, rapaz! Olha isso aqui, gente! Rapaz do céu! O bagulho aqui é monstro, né? Meu Deus, ó! Os meninos tinham visto aqui só por vídeo, agora eles estão vendo.
Meu, essa escada aqui, eu não entendo essa escada aqui, rapaz. Ela só segura de um lado, é segura de subir aqui em cima. Deixa eu ver. Não, sobe você então, vai que você cai. Peraí. Tá com medo de subir? É lógico, mano. Vai que não quebra não, ó. Rapaz, que escada top, mano. Cheguei que vocês iam partir de baixo aqui. Não, vamos ver. Meu Deus, olha isso aqui, pia. Acende o teto. Ué. O teto. Ué, mano. Como assim? Eu nunca vi isso aí. Pô, o tamanho disso aqui, mano. Nossa, que legal, dá pra fazer uma mesa de play isso aqui, assim, vai ficar jogando. Dá pra fazer uma sala de jogo aqui, não dá? Nossa, olha aqui na Bíblia! A XJ? Não, olha ali. Achei que era a XJ. Você tá não, a XJ eu já sei, olha lá. A piscina dá duas do vídeo. Meu Deus do céu, louco. Olha lá. Nossa. Vamos ver. Diabo, céu, olha esse gramado aqui, dá pra jogar até futebol. Ó, oh, Jack, a primeira coisa que ele foi fazer. Olha lá, ele já virou até a câmera, velho. Meu, que bagulho. Tem até espaço pro Jack, mano. É muito grande a piscina, mano. Piá, tem espaço pro Jack na piscina. E aí, Dentinho? Ô, louco, tio. Você tá louco. Que barraco massa, mas. Você acha de puxar um quartinho aqui com nós? Nossa, olha. Me chama, amigo. Me chama que eu vim. Ó, Jack. A felicidade. Deixa eu arrumar essa câmera, Jack. Não me morde. Jack é a sua câmerazinha nas costas. Mano, é que o tamanho do bagulho não dá, ó, você pode ficar lá, Dentinho, que nós não consegue se falar, ó. Você ficar lá, precisa de um walkie-talkie, mano. Nós não se escuta. Precisa de um walkie-talkie. Precisa. Ei, deixa eu falar, por que você não muda pra cá com nós? Não, mano, eu não posso, é que eu, você tá ligado, mano, sou casado, você acha? Minha mulher, eu vim morar aqui, minha mulher vai ficar louca comigo, tá doido. Aí fica bom, já recebe um divórcio. Rapaz, maior, tem pé de manga. Coqueiro. Que é isso, meu Deus do céu? Top mesmo, né, viado? Meu Nossa Deus do céu, senhora, você mano. Tá louco. Eu vou fazer o tour pela casa, só que eu preciso conhecer ela inteira ainda, porque Nossa é muito senhora, grande. Nossa senhora, irmão, vou falar pra você, pra andar nessa casa e vai uns dois dias, vai não? É do tipo um? Ave, mano, não, dá pro celular. Ô, Jack, olha o sossego do cachorro, gente. Olha o sossego disso. Oh, meu Deus. Bom, mostrei a casa aqui pra galera. Vamos ver aí como que vai ser no próximo dia, porque a mudança vai começar. Eu tenho que vir pra cá, eu já fui medir uma mesa que tem ali no quarto, que vai ser o que eu vou ficar. E é isso aí, mano. Tô muito feliz, meus amigos gostaram muito da casa. Vai caber todo mundo aqui, não vai ficar apertado igual ficava às vezes na outra casa. Às vezes ficava muito apertado, mano, porque tipo, ou eu tô sozinho em casa ou tem muita gente, tá ligado? E é isso aí, começamos a mudança pra casa nova. Que Deus nos abençoe nesse ano, que tudo dê certo. Bom, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Lembrando, pra você aí que não tem essa camiseta aqui ou boné do canal, acessa o meu site, que tá aqui, ó, no primeiro link da descrição. Corre lá, garante o seu boné, que acabou de lançar. Eu sei que muita gente ainda não tem, beleza? Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!